Ai, que já tem dica de série. Ah, já tem série nova para recomendar para vocês em 2018 e muitas outras séries aqui neste canal. Por favor, inscreva-se para não perder mais nenhuma dica. Sou Paulinha Carvalho, tô aqui para falar para vocês o que é que eu achei de Manhunt, Una Bomber, série disponível na Netflix. It's iconic. The most famous police sketch in history is the Unabomber. Tá, muita gente da internet, vocês aqui nos comentários, galera do Twitter, me mandaram aí falando, pô, vai lá, assiste que você vai gostar. Daí eu pensei, nossa, gente, será? Que história pesada, dei um tempo, tinha assistido The Sinner, tava assim, achando aquilo um pouco, ai, não sei, pesado pra começar. Mas agora, com a virada do ano, energias renovadas, resolvi dar uma chance pra série que me arrebatou, eu assisti em um dia, tipo, maratona louca. Acho que vocês também vão ficar bastante impressionados com a história. E se você não conseguir embarcar em Mindhunter, tá aí uma boa série pra você já pegar uma vibe assim investigativa, FBI, descobrindo coisas novas e psicopatas envolvidos. Porque é um ritmo completamente diferente de Mindhunter, mas talvez seja o que você esperava que fosse Mindhunter, apesar de que eu gostei muito da série, mas a gente tem que convir que tem um ritmo um pouco lento, principalmente no começo da série. Já essa, Una Bomber, não, vai louca, vai com tudo, entendeu? Vai te entregando e deixando aquele suspense no final que você quer passar pro próximo episódio. E aí você acaba maratonando mesmo, né? A história é baseada numa história real, né? Que é a história desse cara, Ted, sei lá o que, Krasinski nomes, que é o Una Bomber, um cara que começa a mandar cartas bombas, embalagens bomba pra universidades, enfim, empresas aí, lá, lá, lá. E aí ninguém sabe quem é o cara, por que ele manda, como ele manda, uma loucura. E aí os caras desenvolvem até um departamento pra investigar isso, e é aí que a gente conhece o personagem principal, que vai simplesmente criar uma nova forma de investigação pra descobrir quem é esse cara, que é analisar a escrita. É basicamente isso, a história. É uma história real. A gente sabe, por exemplo, que esse cara tá preso pra vida, né? Então, são coisas sabidas. Mas o bastidor de tudo isso é muito interessante. Então, se você não assistiu, vai lá assistir, depois você volta pra gente falar de Manhunt, Una Bomber, com detalhes, com spoilers. Gente, eu adorei, né? A obsessão pegou pesado nisso daí e eu fiquei muito interessada nessa história dessa investigação. O cara que é o protagonista, que fez A Cabana, que aliás é um filme muito ruim, ele tá super bem nesse papel, porque ele é meio que investigador, mas ele é meio que... ele não sabe se o que ele tá fazendo é um caminho certo ou não. Ele mesmo meio que se coloca em descrédito o tempo todo, apesar de acreditar muito no que ele tá fazendo, que é descobrir quem é esse cara através da forma que ele escreve. Como ele escreve, como ele usa as expressões, né? E tudo hoje pode parecer fazer muito sentido e parte de investigações criminais, CSI, só que antes acho que não. Era uma novidade. Então a gente pega todo esse processo dele de descobrir quem que é esse cara que manda bomba pras pessoas. É muito legal. A gente fica realmente muito curioso e muito preso na história, porque ele vai ter que ser meio brasileiro e não desistir nunca, porque tá todo mundo super contra ele. Agora, no final, o que acontece? Todo mundo quer tomar o crédito pela história que só ele acreditou. E isso é muito foda, porque o cara, na verdade, acabou perdendo a família, a vida, ficou realmente obcecado pra resolver esse crime e não teve crédito nenhum nessa história. E a própria história do Ted, o cara da bomba, é foda, porque o cara, se você for pensar, foi produto de um experimento de lavagem cerebral realizada na Universidade de Harvard. Isso, sei lá, é meio sério. E as coisas que o cara acredita são meio coisas que eu talvez também acredite, e a série também sabe brincar com isso, né? Porque, pô, é claro que a tecnologia dificultou tudo no fim, se você for analisar friamente. E esse estilo de vida do cara morar ali na cabana nada mais é do que aquele próprio filme maravilhoso que a gente chorou, Capitão Fantástico, não é? O pai leva as crianças pra cabana, cria lá, como se, entendeu? Sabendo tudo os pensadores, lendo, mas no meio do mato. Faz algum sentido, mas não faz nenhum sentido o passo que ele começa a matar a gente mandando bombas pra várias pessoas. Isso também é bem aterrorizante, não é mesmo? O começo da série já é intrigante por causa disso, porque começa por essa história do correio, que é verdade, gente, pelo correio deve rolar de tudo que a gente nem tá sabendo, e a gente pode receber uma bomba a qualquer minuto. Isso me deixou um pouco paranoica. Mas de qualquer forma, a série sabe pegar a gente pelo pé, amarrar bem assim, ó, e ir entregando.
tem muita entrega nessa série. Você não fica achando que eles estão enrolando. Então isso é muito sincero, digamos assim. Eu gostei demais, terminei felizona, porque a história tem aquela conclusão maravilhosa, tá tudo certo. O cara consegue dar a volta no psicopata, né? Que ele não quer se isentar de tudo aquilo que ele produziu, seu manifesto contra, sei lá o que, da tecnologia. E aí ele assume a culpa por tudo que ele fez, né? Quando, na verdade, os advogados estão ali querendo forçar uma barra de que ele é maluco. Coisa que eu acho que ele também é, mas de qualquer forma, né? Esse maluco eu acho que tinha que ficar preso mesmo. Então, é uma série bastante interessante. Eu acho que ela foi entregue pela Netflix como muitas produções, de uma forma ali displicente, sem muito porogodogó essa série. Então tá ali disponível pra você. Eu acho que é uma boa maratona, tá? E eu tô nessa, já assisti várias coisas de Serial Killer. Engatei agora uma maratona de A Louva Deus, uma série francesa. E logo tem vídeo pra vocês por aqui. Enquanto eu não gravo esse, tem tantos outros, por favor, sintam-se à vontade de maratonar também. Também nos vídeos do canal e sempre colocar nos comentários o que vocês acharam dos vídeos, o que é que vocês acharam das séries principalmente, porque acho que nos comentários é que a gente vai descobrindo as diferentes opiniões, porque graças a Deus existe a democracia e ninguém precisa achar a mesma coisa, não é bom? Até a próxima!